A sessão da Câmara Criminal do Tribunal de Justiça de Alagoas negou por unanimidade o recurso crime interposto por Charles Alexandre Moura de França, o Charlão, Paulo Henrique Gouveia e Leandro de Albuquerque Ferro. Os três são acusados de agredir até a morte com golpes de luta marcial em uma casa de show no bairro do Jaraguá, Clebson Silva de Almeida e Expedito Moreira da Silva. Segundo o relator do processo, o desembargador Orlando Monteiro Cavalcante Manso, existiam indícios suficientes de autoria para que a sentença de pronúncia fosse mantida. Com a decisão, os réus serão pronunciados e submetidos a júri popular.